Salve Ó, pra Pinhais PR. salve Pinhais PR, notícia triste aí, velho. Ó, o Brecht passou. Amanhã, dia 5 do 6, não vai ser aquele jogo que vocês falaram lá do Nets, velho. Vai ser um tal de Milwaukee versus Brooklyn. Badass total, 8h30, velho, da noite aí, velho. Nossa, F total. Nem sabia, vocês falaram que só tinha um. Como God? O Brooklyn é o Nets? Ah! Porque eu tô forte. Se eu jogar um X1 com o Liminha, eu ganho dele já. Eu, mano, que p*** é essa, cara? Lunático, mano. Acho que eu tava errado um pouco. Eu te Mas avisei. sim, velho. Eu realmente tava errado, eu acho. Legs on to Linus. Device does pull out the zoom. Oh Banger my Crims is doing god. everything. How does he get another? Plobsky, just a cursory glance, There's and still he's 40 absolutely seconds. blinded. Device elevated. Brolin's going Crims B. so threatening, and he's taking the bomb. Crims is keeping both of them here. Linus spotted, and Oh, Crims come off for the ace! on! Spectacular! Tem embaixo aqui, tem embaixo. Peguei embaixo. Peguei no dupla. Tem um gerador Tem um aqui. bomb. Peguei o bomb. Peguei o gerador. Vai Mais pegar, um. vai pegar, vai pegar, vai pegar. Nossa, manda o Puni inventar, manda o Puni inventar. Oi! Então vai inventar, Puni, Ah, Puni, minha mina tá me inventar, chamando inventar, pra dar inventar. uma Minha vida! É sério, Rio, é sério, Rio. Vai embora, por favor, Não, velho. vida, é sério, deixa eu jogar aqui. Não, Amanhã não, tem vida, campeonato, leva amanhã ele, tem vida, leva ele, amanhã tem vida. CBCS, Salve, amor. Pedro. A última, amor. Oh, não vai ter como não, mano. Embaçou, Bino, embaçou, já era. Eu não sei qual que é o Embaçou, TS, Puri. Qual que é ser o TS, galera? Eu vou embaçar. É... Já viram Fala, Gal. propaganda do Semana CS aonde, passada, minha cara? namorada terminou Não tem comigo e propaganda do eu CS, fiquei não, muito velho. mal. Ela é sua fã e provavelmente está assistindo agora. F. Oi, Mariana, sou eu. Só Nossa. pra avisar que peguei sua melhor amiga ontem. Opa! Plot Mano. twist! Opa! Plot twist aí, de repentemente aí, ó. Plot Fala, twist. Gal. Estou... Banga meio que fala, banga fala, meio. Cala a explosão, cala a explosão. Banga meio. Cala a explosão. Taverna morreu. Crava com a Lázaro, tá? Cuidado com a taverna. Banga meio, banga meio, banga meio, banga meio, banga meio, banga meio. Banga, banga, não tem, vou bangar. Banguei meio. Se liga, meio, confio meu. com a Lázaro. Não. Quanto aqui? Tá. Eu acho que machucou ali também esse pá, velho. X. 16 a 8. O Fnatic jogou o fino aí, Cinco né? No meses, finalzinho. Real. Obrigado por tudo. Manda um 30 salve barra pros 12, velhos cara. de Copacabana. Sa um que abraço. isso aí? Que Ué. Ah, nossa. Nossa, cara. Que susto, rapaz. Nossa! Que é isso, cara? O que que o senhor anda colocando nessas mensagens, né? O que reflita. Olha o Shiro, leva o Shox, 4x4. Quase, quase. Salve, Gal. Salve! Cabeça de nós todos. Salve! O NBA ontem foi mítico. Foi. G? 3? Mítico. X? O Nafani se estendeu um pouco demais, vai ter que guardar, velho. Achei que você tava vacilando aí no. É ela, deixa eu ver. É ela, é ela. Acho que é ela mesmo, galera. Acho que é ela mesmo, viu? Adjustment, and just like that again. He's 3 for 3 on these openings in mid. Kyoja's been great on those boosts. That aim, that raw potential, has just been slicing through complexity here. And now Rush, well, he's hit some good shots. That's another, but this is really not his round to win. Yeah, but look how ahead of everything he is. He's so ahead of the util. One-on-one, every jewel isolated. This is brilliant. Rush has only got one more to find. Late arrival, and he's already hunting him. He knows where you're coming oh, from, and Rush! That is magnificent, Rush! Com quantos dias ela não manda mensagem pra você? Deleta, delete o número dela. Ih, ela não respondeu! Ela não respondeu ele no Whats. Ah, olha lá, tá sendo corno, né? Sim. É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021, então chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Felps. Aproveita porque mês que vem o preço vai subir.
Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. E desde ontem Gal, eu fiquei... Gal, oi. Se uma vaca inglesa der leite na Arábia, ela vai dar milkshake. 9? Morto meio, só um B, só um B, só um B, só um B. Rotação morto. Outro base CT. Morto CT. É só um A, só um A. Vai, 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 vai. Morto B. Só que como eu assistia pelo Gaulês, o Gaulês tinha um delay em relação ao oficial. Então se eu comemorasse um round no final do... quando tivesse acontecido no Gaulês, eu já não teria, não ia passar na FenCam, porque já teria passado. Qual você que ia estar com cara, com cara tipo, parado lá, sim, sem comemorar nada, tá? Sim. E qual que era a minha tática, então? Não para de comemorar, né? Tamo junto. É melhor T1 aqui. Smokezinha rolando, cabecinha, ligação. Vem Smoke Gal, agora lá do mercado. Tudo bem? Dia 15 volta as inscrições da prova que vou fazer. Certo. Pode falar que eu não vou passar para eu passar. Mas você vai passar, cara. 3, vai com fé, velho. Você 9, já tá preparadão, cara. Finds another kill, leaving it all to Golden. AK in hand, backed up to ramp, tripped in upon by the CT forces, wins out that first fight, needs to win out a handful more. James, the easiest player to find, Kiko takes face, secondary kill, AWP missed out as well. They're giving him the 1v1s here, Golden getting given the golden opportunities. But Bomb now got to be stuck on the defuse, Jane with the kit, got to line up, Golden see Sanji, wins that fight, whoa, he holds it! Golden with a clutch! And Fnatic... Era ele do bunker, matou. Tem uma P50 no chão. Matou, era o Slayer. P50 é meu corpo. Tá. E o Lindinho foi um desde o começo, então ele me ajudou pra caramba. Eu tenho... Pra mim, ele é um... Pra mim, o maior streamer hoje da Twitch é o Lindinho. Maior que o Gal? Maior que o Gal. Isso eu falei, eu acho que Lindinho, de streamer, né? Porque o Gal, ele transmite muito campeonato, né? Uhum. E o Gal faz 12 horas de forma sensacional, que você fica lá 12 horas e você não consegue sair, né? Mas o Lindinho, pra mim, do jeito que ele faz a live dele, é um jeito que, assim, ninguém faz pra mim. Não sei como que... Porque eu fico pensando, caramba, ele tá... E parece que ele não se esforça pra fazer aquilo. É isso que eu mais... Odeio gente assim, Liminha. Que faz, né? Um bagulho incrível e tipo, parece que tá fazendo... O Lindinho parece que tá não fritando se esforça. Um ovo, mano. É ele. Ele não se esforça pra fazer aquela live. E é o jeito que... Os caras... Cagam a... É nóis. Pode clipar. Using that Mac 10 as a scout. Oh, he didn't check his corners. He did in time. Bubsky unawares. Good finds from Glaive. He gets two with his methodical deagle clicks. So yeah, the numbers favor them slightly. If Glaive has any capacity for more. Zen set up though and receives them with open arms and he knows it's another. It's not Glaive he found in the feed. Falling apart now for Astralis. One short, one long. Glaive still finding headshots with his deagle. Somebody needs to put him to bed. Oh, Glaive! Four with the Desert Eagle. Emmy's the needs last to find. He could do it. And oh, he does. What? Glaive, that's absolutely magnificent. We talked about the Astralis deagles. We should talk about Glaive's. Oh, my God. Oh, my God. There's no way. No! Brothers and brothers. Apostas e apostas, arrombando as portas, escrevendo uma história. Calmo, tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.